Forçada a se ajoelhar diante do Rei dos Mares, Soridin Parker sentia-se profundamente humilhada e ultrajada. Nada fizera além de vagar em busca de um riacho que desaguasse no mar. Era apenas uma humana comum, sem poderes, ao menos era o que acreditava, se embora tivesse uma aparência incomum, cabelos prateados e olhos violeta tão profundos que, ao encará-los, as pessoas se sentiam constrangidas e desviavam o olhar. Antes de fugir das castas dos coiotes, Sori descobriu que havia sido sequestrada ainda bebê. Ninguém sabia de onde ela vinha, quais eram suas raízes, nem se tinha uma família à sua procura. Tudo o que sabia era que fora levada de um riacho que desaguava no mar, ao sul de Volcor. Os coiotes, as castas mais perversas, aterrorizavam todo o reino ao norte de Damácia. Apesar disso, Damácia era um lugar belíssimo, repleto de montanhas, vales verdes e árvores imponentes. O alfa coiote e sua matilha eram adoradores do sol, considerados a casta mais demoníaca do norte. Ele tentava, a qualquer custo, reivindicar terras vizinhas. Já havia massacrado matilhas do sudeste de Heaven, região próxima a Damácia. Ao saber que fora trazida do sul, Sori percebeu que ele estava invadindo outros reinos, roubando terras e matando inocentes. Ao chegar ao território de Volcor, Sori tentou obter informações sobre rios e fontes de água. As pessoas viviam em cabanas simples e eram humildes. Contaram-lhe que ali habitavam apenas as castas de lobos Velmon e, mais adiante no mar, o rei Maverick, o rei dos mares. Minha criança, disse uma anciã, não chegue muito perto da praia. Quando o rei vê alguém andando próximo ao mar, manda seus guardas prenderem ou até matar. Afaste-se daquele lugar. Sori agradeceu e seguiu em direção à floresta. Caminhou até as pernas pedirem descanso e acabou encontrando uma cabana abandonada próxima a um rio. Arrumou o local, bebeu da água cristalina e improvisou uma cama. Após 2 meses de fuga constante, finalmente conseguiu descansar em um lugar que parecia acolhedor. Pescou alguns peixes, assou-os numa fogueira e, depois de comer, apagou as chamas. Olhou para o céu estrelado e fez uma breve oração à lua majestosa, pedindo que a ajudasse a encontrar sua família. Entrou na cabana, trancou a porta e empurrou móveis pesados para se proteger. Embora soubesse lutar, não queria chamar atenção, principalmente por ser humana e mais fraca do que qualquer casta daquele território. Sori demorou a dormir. Quando finalmente adormeceu, sonhou que nadava no fundo do rio e ouvia vozes chamando seu nome. Acordou assustada, sentindo algo diferente no ar, um cheiro estranho. Logo se lembrou de onde estava, na floresta de Volcor. No dia seguinte, voltou ao riacho. Observou as águas e sentiu uma paz profunda. Bebeu da água e sentiu uma força brotar em seu peito, uma sensação estranha, difícil de explicar. Tomou um banho, pescou mais peixes, preparou-os e, após comer, saiu para explorar a região. Ficou encantada com a beleza do lugar, embora a solidão pesasse em seu coração. Voltou à cabana pensando em para onde poderia ir e como descobrir sua verdadeira origem. Sem perceber, adormeceu novamente. Sonhou que nadava no fundo do rio e respirava debaixo d'água. Acordou ao ouvir alguém chamando seu nome. Levantou-se assustada, olhou pela janela, mas não havia ninguém. Sentou-se outra vez, e a voz chamou de novo. Então saiu e ficou atenta. Sori, venha por aqui, disse uma voz melodiosa. Quem está aí? Perguntou, já com a espada em mãos. Não tenha medo, Sori. Venha até o rio. Ela se aproximou e não viu ninguém. De repente, a água começou a se agitar e a se erguer lentamente, tomando a forma de uma mulher de cabelos prateados e olhos cor-de-mel. Quem é você? Perguntou Sori. Sou a ninfa Esmeralda. Estou à sua procura há anos. A minha procura? Sim. Você foi sequestrada quando bebê, e nunca soubemos por quem. Procuramos você por todos os lugares. Mas como sabe que sou quem procura? Ontem, quando tocou na água, senti sua energia. Sua força. Você é a ninfa da água, filha da rainha Savana. Ela procura há anos. Quando você foi levada, seguimos seu rastro até este riacho, mas depois sua essência desapareceu, foi ocultada por magia. Permaneci aqui, prometendo à rainha que a encontraria. Sori sentiu o coração acelerar. Eu estava em Damácia. As castas coiotes me aprisionaram. Descobri que fui sequestrada quando bebê, mas nunca soube que era uma ninfa. Sempre pensei que fosse humana. Não, minha criança, disse Esmeralda com suavidade. Você é a princesa Soridin Parker, filha da rainha Savana e do rei Dave. Vamos levá-la para casa. Não avisei a rainha, pois suspeito que alguém do reino tenha ajudado em seu sequestro. Precisamos ir escondidas. E como iremos? Conheço um caminho que ninguém usa. Dizem que é amaldiçoado, pois só houve morte ali. Na verdade, é um trajeto de águas termais. Basta saber por onde passar para não virar cinzas, disse Esmeralda, sorrindo.
É difícil, mas seguro para nós. Sairemos direto no quarto da rainha. Se é perigoso. Não exatamente, se interrompeu a ninfa. Confie em mim. Sori respirou fundo. Então vamos. Mas eu não sei nadar. Esmeralda sorriu. Basta entrar na água. Seu corpo vai se lembrar de quem você é. Você respirará naturalmente. Sori assentiu. Então, vamos. Guiada por Esmeralda, Sori entrou nas águas do rio. No instante em que seu corpo foi submerso, algo despertou. Seus pulmões não arderam, ao contrário, o ar parecia existir dentro da água. Correntes suaves a envolveram, conduzindo-as para baixo, através de um portal oculto sob as pedras. O mundo subterrâneo revelou-se vasto e antigo. Cavernas iluminadas por cristais azulados pulsavam como corações vivos. Rios corriam pelas paredes, formando cascatas invertidas, e criaturas aquáticas observavam em silêncio reverente. Sori sentia a energia daquele lugar atravessá-la, não como algo estranho, mas como algo que sempre lhe pertencera. No caminho, enfrentaram sombras antigas, guardiões esquecidos e serpentes de pedra despertadas pelo cheiro de magia. Quando uma delas avançou, Sori ergueu as mãos instintivamente. A água respondeu. Jatos violentos irromperam do chão, despedaçando a criatura. Sori recuou, assustada com o próprio poder. Está começando a lembrar, disse Esmeralda, com orgulho contido. Mais adiante, o mar se abriu diante delas. Um trono colossal emergia das profundezas, feito de coral negro e ouro antigo. Ali estava Maverick, o rei dos mares. Seus olhos eram profundos como abismos e sua presença fazia a própria água se curvar. A herdeira perdida retorna, disse ele, com voz que ecoou por todas as cavernas. O mar a reconhece. Sori sentiu-se pequena e, ao mesmo tempo, infinita. Mas o momento foi interrompido. Um uivo cortou as águas como lâmina. Os coiotes haviam seguido seu rastro. Usando magia profana, romperam os limites do mundo subterrâneo. O alfa surgiu à frente, os olhos queimando de ódio. Ela nos pertence, rosnou. O ataque foi imediato. O caos se espalhou. Guardas do mar lutaram, ondas colidiram contra garras e presas, mas os coiotes eram muitos. Então algo dentro de Sori se partiu, Soul se libertou. Seu corpo começou a brilhar. Uma luz prateada e azul explodiu de seu peito. Seus cabelos flutuaram como se o mundo tivesse perdido a gravidade. O chão tremeu. Ventos surgiram de todas as direções, misturando água, ar e energia pura. O mar rugiu em obediência. Basta, disse Sori. Sua voz não foi alta, mas atravessou tudo. Uma onda colossal varreu os coiotes, arrancando-os do solo, quebrando sua magia, esmagando sua arrogância. O alfa tentou resistir, mas foi lançado para longe, derrotado, reduzido a nada diante do poder que despertara. Quando a luz cessou, Sori permaneceu de pé, envolta por uma aura majestosa. Lentamente, um a um, os súditos do mar se ajoelharam. Criaturas antigas, guardiões, ninfas e guerreiros abaixaram a cabeça. Até Maverick inclinou-se em respeito. À frente, surgiram Savannah e Dave. A rainha correu, os olhos marejados, e envolveu Sori em um abraço que atravessava vidas inteiras. Minha filha, sussurrou. Finalmente em casa. Sori compreendeu, então, quem sempre fora. Não uma humana perdida. Não uma prisioneira do destino. Mas a rainha da água, do vento e da força, herdeira de reinos antigos, senhora de um poder que fazia o mundo se curvar, não por medo, mas por admiração. E enquanto o mar cantava seu nome, Sori Din Parker ergueu o olhar, pronta para governar, proteger e reescrever a própria história. O silêncio que se seguiu ao rugido dos trovões foi quase absoluto. Apenas o som das águas do lago sagrado, tocando suavemente as margens de pedra ancestral, ousava quebrar a quietude. No centro daquele espelho líquido, Sori Din Parker permanecia suspensa, não mais como a humana perdida que vagara por florestas e reinos hostis, mas como aquilo que sempre fora destinada a ser. A rainha ninfa das águas. Sua presença dominava o espaço como a própria força da natureza desperta. As runas que surgiam em sua pele, marcas antigas, esquecidas pelo tempo, pulsavam em um ritmo vivo, como um coração arcano ligado às profundezas do mundo. Dos seus olhos violetas emanava uma luz serena e absoluta, uma autoridade que não precisava de violência para ser reconhecida. Não havia medo ali. Apenas reverência. O vento, que antes rugia selvagem, começou a se organizar ao redor dela em espirais harmoniosas, obediente à sua vontade. Partículas douradas de magia erguiam-se das águas do lago, formando símbolos efêmeros no ar antes de desaparecerem. A lua cheia, alta no céu, parecia maior, refletida na superfície do lago como um espelho celestial. Por um instante, céu e água tornaram-se um só, se Sori parecia existir entre dois mundos.
Às margens do lago, o rei Maverick, soberano dos mares, observava em silêncio profundo. Pela primeira vez em séculos, o antigo rei inclinava a cabeça diante de alguém. Ele reconhecia aquela energia. Reconhecia o sangue ancestral. A herdeira da rainha Savana havia retornado. O guerreiro alfa dos lobos, líder das castas que um dia ousaram cruzar seu caminho, permanecia ajoelhado. Sua armadura trazia marcas de batalhas recentes, riscos profundos e vestígios de sangue seco. Ainda assim, diante de Sori, toda sua ferocidade se dissolvera em humildade. A espada cravada no solo não era apenas apoio, mas um juramento silencioso. Ele se rendia não por fraqueza, mas por respeito ao sagrado. Ao redor, a multidão assistia em absoluto espanto. Alguns se ajoelhavam instintivamente, outros levavam as mãos ao peito, incapazes de compreender o que presenciavam. Anciãos murmuravam palavras antigas, reconhecendo nas runas de Sori símbolos de lendas que julgavam perdidas. Crianças, mesmo sem entender, permaneciam em silêncio reverente. O lago sagrado, por gerações esquecido, revelava agora sua verdadeira importância. Sori ergueu lentamente os braços. As águas responderam como um organismo vivo. Ondas suaves se elevaram, não para destruir, mas para proteger. Os corpos dos inimigos caídos, inclusive dos coiotes que haviam ousado persegui-la até ali, foram envolvidos por correntes luminosas e dissolvidos nas profundezas, como se jamais tivessem existido. Não havia crueldade em seu gesto. Apenas equilíbrio restaurado. Quando seus pés tocaram novamente a superfície da água, sem afundar, o brilho das runas intensificou-se. Cada símbolo narrava pactos antigos, promessas feitas antes mesmo do surgimento dos reinos humanos. Sori voltou então seu olhar para o guerreiro ajoelhado. O tempo pareceu desacelerar. O vento cessou. As nuvens ficaram imóveis. Ela desceu suavemente, flutuando até ficar a poucos metros dele. A luz dourada refletiu-se na armadura do Alfa, criando um contraste entre o divino e o mortal. Ele sentiu a magia envolvê-lo como um abraço ancestral. Sori ergueu uma das mãos. A espada cravada no solo começou a vibrar. Runas semelhantes às dela surgiram na lâmina, despertando um poder adormecido. Não eram marcas de dominação, mas de vínculo. Um pacto silencioso foi selado, e enquanto ele protegesse o equilíbrio das águas e respeitasse os antigos juramentos, a força elemental caminharia ao seu lado. A coluna de luz que se ergueu do lago conectou água e céu. Relâmpagos dourados cruzaram o feixe com precisão ritualística. O lago inteiro brilhou, revelando estruturas antigas submersas, colunas, escadarias, símbolos de um templo ancestral que despertava após séculos de esquecimento. Um a um, reis, súditos, guerreiros e criaturas das castas se ajoelharam. Não por obrigação, mas por admiração. Sori afastou-se alguns passos, flutuando sobre as águas. O vento retornou suave, como uma canção. A paz espalhou-se pelo local, curando feridas antigas do corpo e da alma. Com um último olhar, a rainha ninfa elevou-se lentamente. As runas apagaram-se como estrelas ao amanhecer, mas sua presença permaneceu gravada no mundo. Quando a tempestade se dissipou e a lua voltou a reinar no céu sereno, restou apenas o lago calmo, agora mais brilhante do que nunca. Sori Parker havia retornado ao seu trono. E o mundo jamais seria o mesmo. Quando a tempestade cessou e o lago sagrado voltou a refletir a lua serena, Sori permaneceu sobre as águas, envolta pelo brilho das runas que ainda pulsavam suavemente em sua pele. O mundo parecia suspenso, aguardando algo que nem mesmo os deuses ousavam nomear. Das profundezas do lago, as águas começaram a se mover novamente, mas desta vez não com fúria, e sim com reverência. Um redemoinho prateado abriu-se diante dela, e dele emergiu o rei Maverick, soberano dos mares antigos. Sua coroa era feita de conchas ancestrais e pérolas vivas, e seus olhos carregavam a eternidade dos oceanos. Ao fitá-la, seu coração, que há séculos não conhecia emoção, reconheceu algo impossível de negar. Sori sentiu o mesmo. Um chamado profundo, antigo, como se sua alma tivesse sido moldada para encontrar a dele. Sem dizer palavra, Maverick caminhou sobre as águas até ficar diante dela. Ao estender a mão, o lago inteiro brilhou. As runas de Sori responderam, acendendo como constelações vivas, e símbolos idênticos surgiram no peito do rei, queimando em luz dourada. Então a verdade foi revelada. As águas projetaram visões do passado. Duas almas criadas juntas no princípio do mundo, prometidas uma à outra antes mesmo da existência dos reinos. Separadas por traição, magia sombria e inveja dos deuses menores. Ligadas pelo destino, mas condenadas à espera. Maverick ajoelhou-se diante dela, não como rei, mas como aquele que finalmente reencontra o que sempre lhe pertenceu. Minha alma sempre te buscou, mesmo quando eu não sabia teu nome. Sori tocou seu rosto, e lágrimas de luz escorreram por seus dedos.
E meu coração sempre soube que algo em mim estava incompleto. Quando suas mãos se entrelaçaram, o mundo respondeu. Ventos surgiram em todas as direções, o céu se abriu em constelações novas, e o lago elevou-se em colunas de água luminosa. A terra tremeu suavemente, não por medo, mas por reconhecimento. O poder de Sora explodiu como uma aurora divina. Seu brilho expandiu-se por todos os reinos, mares, florestas, montanhas e céus. Cada criatura viva sentiu sua presença. Cada súdito, cada rei, cada espírito antigo ajoelhou-se. Não por submissão, mas por admiração. Diante deles estava a rainha primordial das águas, aquela que equilibraria mundos. Maverick ergueu-se ao seu lado, e juntos formaram algo maior que tronos ou coroas. A união de duas forças destinadas a governar não com temor, mas com harmonia. Ele tocou sua testa na dela, e o lago respondeu com um canto antigo, ecoando como bênção. Enquanto os mares existirem, estarei ao teu lado. E enquanto houver lua no céu, respondeu Sora, sorrindo, meu poder e meu coração serão teus. Sob a lua cheia, as águas selaram seu juramento. E pela primeira vez em eras incontáveis, o mundo dormiu em paz, sabendo que sua rainha havia finalmente retornado, não sozinha, mas completa.